Se a gente for pensar idoso, a gente associa com idade. Idades é o quê? É um fator cronológico, em anos, né? Então, se você for buscar anteriormente, o que que era a classificação? OMS, né? Os Ministérios da Saúde, as organizações de saúde, classificavam. Idoso é aquele ser com X idade ou mais. Ponto. A única referência era idade cronológica em anos, né? Então, sim, é um público especial unicamente pela idade. E não é só isso. Então, vamos fazer uma comparação aqui. Eu conheço pessoas de 85 anos, muito mais ativas e muito mais saudáveis do que pessoas de 50. Então, a idade cronológica é um dos milhares de fatores que tem que ser levados em consideração. Tem que ser levado? Claro, né? A idade, sim, né, é importante. Agora, não é a única. E aí fica nessa questão, pô, então o cara tem 30 anos de idade, eu tenho que fazer um treino diferente de 60? Se te fosse seguir só por essa lógica, por essa avaliação, cara, a gente vai ou subestimar demais ou superestimar o treino. Então, aí veio a ideia, né, de pegar outras variáveis, outras questões, critérios. Um deles é a fragilidade, é uma escala. Então, a gente tem que dividir, então, idade cronológica, importante, tá? A segunda coisa, a gente sempre tende a associar o idoso à doença. Todo idoso é hipertenso, todo idoso, né, tem doença do coração, doença renal, tem osteoporose, né, ele tem sarcopenia, ou ele já tem um tipo de lesão em órgão. Não, né? A tendência do corpo envelhecido é um sistema, né, biológico envelhecido, mas isso não quer dizer que ele vai adoecer. Tem mais chance, mais prevalência? Sim. Mas, né, não vamos olhar o idoso pela doença em si. No curso que eu trabalho, a gente tem que olhar o idoso como sistema envelhecido, mas não doente. Né? Então, a gente tem lá, eu falo muito sobre a questão da senilidade e a senescência. A senescência é o olhar do idoso no sistema que está envelhecendo. E quando o sistema envelhece, né, é uma conta matemática, né? Se eu tenho envelhecimento do sistema, eu perco o quê? Funcionalidade. Então, o sistema, o coração, ele vai ser menos eficiente, o músculo vai atrofiar um pouquinho, vai ter menos força, menos potência, menos a articulação fica mais endurecida, eu perco mobilidade, mas isso não me caracteriza uma doença, né? Ele torna o idoso mais frágil. E aí a gente faz analogia: idade cronológica, adoecimento ou não, envelhecimento de uma estrutura, de um sistema que vai trazer o quê? A potencialidade de fragilidade, perda de função. Então, a gente tem que fazer uma escalinha e entender, né, aonde que a prática do exercício vai se encaixar nesse segmento. Se eu tenho um idoso envelhecido, que ele tem o quê? Perda de funcionalidade pela fragilidade, opa, onde que a prática vai fazer com que essa linha, né, ele vai perder função com o tempo. Isso não tem como a gente evitar isso, né? É fisiológico. Agora, como que eu vou fazer para que essa queda seja menos acentuada possível, né? Como que eu faço com o exercício e que ele mantenha aquela qualidade de movimento, aquela qualidade, né, de função mais longe possível? E aí a gente trabalha a perda de função junto com a fragilidade. E esse tema de fragilidade, ele é amplamente atualmente defendido pela medicina, pela enfermagem, é o olhar geral do idoso. Não adianta eu ter um idoso com a musculatura desenvolvida, sem sinal de sarcopenia, sem sinal de osteoporose, mas que ele não ouve direito, não enxerga direito, né? Que adianta ter um idoso com uma musculatura, uma fisiologia cardiorrespiratória treinada, o cara tem um VO2 50, com certeza deve ter um maratonista, se ele está com uma cognição já em declínio. Então, não adianta treinar o cara, né, um idoso, focando em ganho de hipertrofia, de mobilidade, desempenho físico, se ele não vai, ele tem uma cognição ali de raciocínio em declínio, que ele não vai entender a ficha que você montou para ele. Então, a fragilidade, ele enxerga a pessoa como um todo. E aí, né, essa escala de fragilidade que a gente usa no treinamento é um estudo muito interessante, que ele foi validado no Brasil, se não me engano, em 2015, que chama-se IVCF20. São questões bem simples e direta, que tanto o idoso pode preencher, ou como familiar, ou, né, ou você como profissional de educação física, que vão trazer ali alguns parâmetros, né, do dia a dia dele, que cada parâmetro vai ter um somatório e vai gerar um score. Esse score vai mostrar para a gente, né, se ele é frágil, pré-frágil ou robusto.
Tá? Então ali já é um norte. Opa, eu sei a idade dele, sei se ele tem doença ou não, e ainda a escala me mostra. Ele é o quê? Robusto, pré-frágil ou frágil? Aí o que que eu faço com isso? É onde a gente vai entrar daqui a pouquinho, né? Essa escala vai mostrar para mim quais são os critérios que levaram essa classificação a ser frágil. Né? Que eu falei, ele pode ter mobilidade top, mas o que classificou ele como frágil foi o quê? É questão auditiva, visual e cognição. Pô, e aí, como que eu treino um cara desse? Aí Exato. lá o oposto. O cara ouve bem, enxerga bem, cognição top. Só que a VD dele, ele tem limitação de movimento, ele tem limitação de autonomia, de pegar um copo, de segurar um corrimão e de deambular. Ele não tem autonomia, isso é uma escada. Opa, onde o treinamento vai entrar nisso? É isso. Então é a visão ampla do idoso envelhecido, tem ali o um nível de fragilidade sim e perda de funcionalidade.